O Jornal da Globo é depois da sessão Globoplay. Boa noite. Boa noite, um bom fim de semana. Travessia. Oferecimento Caoa, o maior conglomerado automotivo da América Latina. No penúltimo capítulo. Ah, temos a empresa de volta. Integralmente, o juiz reconheceu que houve manipulação e que você não estava em condições de tomar nenhuma decisão. A mulher que você fingiu minha vida inteira que era minha mãe. Ai, meu Deus. Quem é a minha mãe? Em 30 segundos, fique com o último capítulo. O Tiggo 8 Pro Híbrido Plug-in mostra que não é a oitava maravilha do mundo por acaso. Eleito pela revista Exame, o carro mais tecnológico do Brasil. E comprovado pelo Inmetro, o mais econômico do país, entre todos os modelos de todas as marcas. Tiggo 8 Pro Plug-in Híbrido. Tecnologia e economia. O melhor de dois mundos. Responde! Quem é a minha mãe? Quem é a minha mãe, pai? Quem é a calma, minha mãe? Calma, cara. Não, não, porque você só mente! Você não, só mente, eu... minha filha! Você só mentiu pra mim! Não, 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 olha isso aqui! Olha isso aqui! Olha o que você fez comigo!